sou o Brenner Mariano e bem-vindos para mais um vídeo de Among Us! Hoje nós vamos jogar o Among Us na vida real, parte 2. Porque vocês deixaram muito like, vocês gostaram bastante, deixaram bastante comentário positivo. Então hoje tô trazendo pra vocês a parte 2. E hoje a gente tem convidados especiais aqui, entendeu? Hoje nós estamos com a Manu! Princesa! Princesa feminina, tá vendo? A Manu, ela tá com a cor? Rosa. Rosa, Manu tá de rosa. Nós temos o Vini, né? Que tá aí com a roupa vermelha. Ele é a cor vermelha. Temos eu, né? Que, né, sou aqui do canal. Eu acho que vocês já conhecem ele. Eu acho que vocês já devem conhecer. Eu estou de branco, tá? É o menino do nome do canal. Olha só. E temos também a minha eterna namorada, Natália. Tá romântico hoje, né? Eu espero que você não seja um impostor, né? E me mate, porque o romantismo vai acabar. Meu bem, a gente ainda nem decidiu que vai ser impostor. Teve que tirar na sorte. Mas você tá de cor roxa, né? Sim, vou focar em você. Temos aqui também a Marina, né? Que tá de cor verde. E temos o Thiago, meu irmão, que está com a cor ciano. É ele! Ciano! É ele! Ciano! Confia, gente! Confia! Não sou eu! Eu tenho scan! Tô zoando. Eu tenho lixo! Então, esses são os participantes que vão jogar hoje Among Us parte 2 na vida real. E eu vou explicar pra vocês agora sobre as nossas tasks. A task número 1, juntar os fios. É uma task onde a gente terá que juntar os fios de mesma cor. Task número 2, copos de água. Consiste em simplesmente tomar água. Que bom, né, gente? Mais gostoso. Task número 3, juntar as folhas da lagoa. No caso, a lagoa é uma piscina onde a gente terá que juntar as folhinhas numa cestinha do lado. Task número 4, acertar bolinhas. Basicamente, a gente vai pegar uma bolinha dentro da cesta que está cheia de bolinhas e jogar essa bolinha até ela cair na cesta que está vazia, concluindo 5 bolinhas ao todo. Task número 5, passar o cartão. Essa task consiste em passar o cartão. Task número 6, conta matemática. Essa task é só para os mais inteligentes. Enfim, essas são as tasks que a gente terá que fazer nesse jogo, tá bom? Então, é o seguinte. Vamos então embaralhar aqui agora os cartõezinhos de quem é o impostor e quem é o tripulante. E vamos começar esse jogo. Então, vamos lá. Estamos aqui com todos os cartões. E, ó, Thiago, começa tirando você. Tá. A carinha de impostor dele, olha. É. Tem que misturar. Tem que misturar. Ai, meu Deus. Beleza. Eu vou pegar... Isso, ó. Misturar. Eu vou pegar esse. Tá com cara de impostor. Mostra lá pra câmera. Essa reação. Tá com cara de... Thiagão. Tá com cara de impostor, só não sei se é esse mesmo ou esse ano. Esse ano. Eu quero pegar. Tá, vai lá então, Manu. Eu quero do meio. Carinha de impostor. Ninguém olha, hein? Que estiver roubando, já era, viu? Ó, aqui, ó. Sabe o que é isso aqui? Tripula. Vai, Marina. É o verde, hein? É o verde. Certeza. Então agora, Vini, vai lá. Ai, meu Deus. O Vini, ele tem cara de impostor, não tem jeito. Não tem jeito. Todo mundo que foi tem cara de impostor. Agora sou eu, hein? Vai lá então, amor. Vem, impostor! Você pegou do meu lado. Esse aqui que eu quero. É, sobrou o meu, né? Deixa eu ver. Bom, gente, sou tripulante, cor rosa bebê. E agora eu vou procurar uma task pra fazer, né, gente? Porque aqui nesse jogo eu só sei fazer task. Agora eu tô olhando aqui que eu não conheço o ambiente. Ai, meu Deus, eu tô tensa. Gente, será que eu vou sair bem nessas tasks? Eu tô um pouco com medo, parece. Meu Jesus. Aí eu achei uma e vou tentar fazer. Eu acho que ela é uma das mais fáceis, mas nesse calor vai ser a melhor. Ai, Jesus. É de tomar água. Oh, my God. Ok. Já tô bem no sol. Derramei em mim toda. Mó, bora lá. Gente do céu. Uma maravilha. Esse sol. Agora tá quente. Tô de olho todo mundo. Galera, é o seguinte. Vocês já viram meu papelzinho aí. Eu sou tripulante. Gente, eu queria muito ser impostor, né? Mas não deu. Enfim, eu vou procurar uma task pra fazer agora.
O branco tá ali. Galera, achei uma. Olha só, tem uma desk da piscina aqui. Nesse calor, gente, dá vontade de pular dentro dela, né? E eu acho que tem que catar essas folhinhas e colocar aqui dentro desse... O branco. O que você tá fazendo aqui? Fazendo desk, né? É. Eu tô fazendo. Ó, ó. Tô fazendo o task. Galera, o branco tá ali só me vigiando. Agora ele deve ficar aqui pra ver se eu tô fazendo o task. Mesmo se eu sou impostor ou não. Olha isso. Olha isso, galera. Ah, você não vai sair daqui, né? Vou mostrar a ele que eu não sou impostora. Ó, tem que pegar folha por folha e colocar aqui dentro desse baú. Eu sou o Ciano e eu sou inocente. Eita, o vermelho tá passando aqui. Nossa. Ele olhou pra mim. A Natália? Deixa eu ver o que ela tá fazendo aqui. É, os dois estão aqui. O rosa tá aqui. Vou procurar uma desk pra fazer por aqui. Ó, pelo visto o branco tá descendo, ó. Tô de olho, hein, branco? Ah, aqui tem a desk dos fios, ó. Começar pelo azul. Bom, sou o impostor e como eu amo ser impostor, viu? Então vou dar uma sondada aqui. Vamos ver o que, que cada um tá fazendo. Bom, ali tá o Rosa e o Ciano fazendo desk. Procurar alguém mais isolado pra poder eliminar. Agora o branco, que eu acho que vai ser o mais difícil. Galera, olha só. Encontrei uma task aqui embaixo, ó. Task das bolinhas. No último jogo eu não fiz. E aqui, ó. Tem que acertar essas bolinhas naquela cesta dali. Deixa eu tentar. Eita, errei uma. Tá, outra aqui. Ah, errei. Uma foi. Pegar outra aqui. Meu Deus, errei. Ai, deixa eu ver. Eita. O vermelho chegou. Ah, mas ele tá fazendo task. Tudo bem. É, eu tô sozinho. Se ele quisesse, ele poderia me eliminar agora. Mas já que não eliminou, vamos continuar tentando minha task aqui. Gente, vou abandonar o Thiago um pouquinho. Vou fazer outra task. Mas pelo que eu tô vendo, todo mundo tá fazendo uma. E agora eu vou procurar uma pra fazer. Porque são muitas, né, gente? Eu não tô vendo ninguém aqui perto. Eu vou reportar. Eita. Eu acho que alguém foi eliminado. Seguinte. Vi o verde morto na parte da elétrica. E quem tava perto? Quem tava perto? Ninguém, eu não vi ninguém. Ah, mas aí complica. Ó, eu vou falar um negócio. Eu estava lá embaixo, o vermelho chegou, não fez nada. Poderia ter me eliminado e não o fez. Ou seja, eu inocento o vermelho. Eu estava perto da rosa. Estava... Vou falar agora o que eu vi também. Antes... Eu estava observando a roxa fazendo task. O Ciano chegou, viu a roxa, começou a chegar perto do Ciano, da roxa, só que aí ele me viu e voltou. Não, então eu acho que mas eu acho, não, mas eu acho porque eu tava fazendo a task da água e ele tava isso junto aí, comigo. Eu tava com então ela. Se fosse pra ele matar, ele já tinha matado. Eu tinha matado ela. Eu não confio no Ciano. Eu achei, assim, duvidoso. E outra, é o Ciano. Eu volto no Ciano. Eu não acredito. Eu volto no Ciano. Eu não acredito nisso. Eu vou esquivar porque eu não vi. Ele poderia ter me matado. É, não fui eu. Não fui eu, Vini. Eu vou esquipar também. Beleza, galera. Agora eu quero ver o que, que todo mundo vai fazer. Ó, a Malu desceu. Meu Deus. O Vini desceu. O branco. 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 Não, branco. O que você tá fazendo aqui, branco? Branco. Meu Deus. Meu Deus. O que, que ele vai fazer? Ele desceu. Galera, agora eu tomei muito susto. De verdade, achei que o branco ia me eliminar. Deixa eu entrar aqui, pera, mas aqui é pro porão, mas tem uma task bem aqui, ninguém resolveu. Calma, eu sou bom de matemática, eu vou conseguir resolver essa task fácil. Tá, 43 mais 19, deixa eu pensar. Agora eu vou fazer uma task que é a task do cartão. Eu já tô vendo aqui, que é aquela que tem que passar o cartão, sabe? Essa aqui é a task, eu tenho que passar todos esses cartões. Vamos lá. Ai, meu Deus. Como passa? Acho que é só... E... Beleza. Primeiro foi... Gente, vou vir pra parte aqui de baixo. Acho que a missão é passar aqui de baixo aqui. Vou vir aqui pra parte de baixo. Fazer uma task. O vermelho está atrás de mim, porém, acho que... Nada a ver, não. Achei a task do fio, vou fazer a task do fio agora. É, o Rosa tá aqui, né? Fazendo uma task aqui. Deixa eu ver aqui se tem mais alguém.
Parece que aqui não tem mais ninguém. Meu medo. Dois. Beleza, 62. Task resolvida facilmente. Deixa eu descer agora, né? Porque eu vi o vermelho indo atrás da rosa. Você se matou! Você matou! Bom, eu reportei e o branco tava lá. Eu volto no branco e confia em mim que o branco tava lá. Calma aí. Eu vou dar agora a minha versão dos fatos. Estava eu junto com o roxo. Estava junto com o roxo. Não fiz nada com o roxo. Fiquei sozinho com o roxo por um bom tempo e nunca fiz nada com ele. É. Entendeu? Nunca. E, inclusive, depois desci para o porão no que eu estava descendo a escada, vi o vermelho. Eliminando! Você vai acreditar o Rosa nele? Eliminou o Rosa na minha frente. Eu estava... E aí, quando ele me viu, ele foi lá e reportou pra eu não reportar. Você acha que se eu fosse impostor, ia matar e reportar? Ia. Não! Ia! Eu tava fazendo task. Eu estava fazendo task. Qual task? A task do fio lá embaixo. Eu estava ajudando o Rosa. Ele chegou e matou o Rosa na minha frente. Eu reportei. Mas era o Rosa que tava fazendo a task do fio. Eu tava ajudando. Olha, pra você ver que mentira. Não. Então me fala o seguinte. Qual foi as três últimas testes que você fez? A do fio eu fiz. Antes do fio você fez qual? Tanto que eu já fiquei com outras pessoas e não matei. Será que não foi porque o cooldown estava contando? Confia em mim. Roxo, ele... é o seguinte. Eu tô desconfiando dos viu, dois. Mas você me viu perto de você e seguinte, eu não fiz nada. Mas ele também ficou perto de mim no momento e não fez mas, nada. Mas, agora eu vou te falar o porquê. Ele tinha acabado de eliminar um. Sabe quem? A verde, aquela hora, ele tinha acabado de eliminar e foi pra perto de você. Na verdade, ele foi pra perto de mim. Não, mas quem eliminou o verde? Eu inocentei ele. Você. Foi. Eu inocentei não. ele. Galera, é o seguinte. É uma decisão muito difícil. Porém, eu tenho que votar em alguém, né? Tenho que votar. E tem uma coisa. Realmente, se você tivesse acabado de eliminar o verde, você não ia fazer nada comigo. Deixa eu só falar mais uma coisa. Última. É o vermelho. Calúnia? Ele não tem nem argumento. É o vermelho. Calúnia. Mas você não lembra as peças que você fez? Eu estava lá embaixo. Eu lembro, hein? Galera, infelizmente ou felizmente, tomara que meu voto esteja certo. Eu que vou desempatar e decidir esse jogo aqui. Então, eu vou no... branco, né? Eu vou no vermelho. Não! Eu vou no vermelho! Eu vou no... mas já foi dois, mas eu vou no branco. Injustamente. Pra mim, continua sendo o seu. Ô, Vini, gente, o vermelho, assim, ele falou com tanta convicção que eu podia ter acreditado, mas eu falei, gente, não é o branco ficou comigo. Não. Eu confesso que eu vacilei porque eu não vi o branco descendo na escada. Morremos, mas eu peguei na minha flaga. O que eu tinha que fazer, eu falei, já eliminei na frente, agora eu vou reportar e ter que falar pra ele. Os tripulantes venceram. Bem-vindos, aplausos! Se vocês gostaram dessa parte 2 de Amamento da Vida Real, deixa bastante like, que desse jeito eu trago a parte 3. Mas eu só vou trazer se vocês deixarem bastante like, né? Porque se não tiver like, significa que eles não gostaram. Não, então, deixa bastante like que eu trago a parte 3. Posso trazer até com mais pessoas. Comenta aí embaixo quem vocês querem que eu traga na parte 3. E se você não for inscrito no canal, já se inscreve pra você não perder nada do que eu posto aqui pra vocês. E, inclusive, pra vocês não perderem a parte 3, tá bom? Que pode ser que eu traga a pessoa que você está pensando aí, ok? Então, é o seguinte. Deixa o like, se inscreve no canal. O canal da Manu, do Vini e da Natália estão aí na descrição do vídeo pra vocês conferirem. O canal deles é muito bom. É muito conteúdo bom, conteúdo pra caramba pra vocês. Então não deixa de passar lá e conferir, fechou? Meu Instagram, @BrennerMariano. Me segue lá pra vocês ficarem mais próximos de mim, verem mais as coisas que eu faço aqui no dia a dia e tudo mais, fechou? Então é isso, galera, tamo junto. Um beijo e... tchau!